Aí galera, boa noite, só de boa, tranquilidade. E aí galera, tranquilidade com vocês? Estamos chegando, tentando chegar aqui nesse centro aqui pra... A praia tá osso hoje, hein? Primeiro corte do ano, porra! Tá tenso pra chegar aqui, hein, mano, no fluxo total. Polícias, polícias e polícias. Será que vai rolar um enquadros? Não pode, né, mano, né? Beleza, mano. Beleza, garoto. Vamos passar reto, né? Semutran organizando o trânsito aí, ó. Tá vindo eu e um parceiro aqui, ó. Ali tomar um sorvetinho com as mulheres, senão elas não deixam na rodada no final de semana, né? Em alta performance. Da hora, galera. Não deu pra fazer aquele vídeo lá de feliz ano novo pra galera geral, todo mundo, os amigos, brother. Mas ainda é, ainda estamos no ano novo, né? Fuscão, ó. Ainda estamos no ano novo, ainda é 11 horas e 11 minutos da noite. Então ainda estamos dentro do prazo. Vou subir amanhã esse vídeo logo pela manhã, então... Tentando chegar num fluxo ali mais forte ali, mas tá difícil. Tamanho da cachaça, será que dá pra ficar louco? E desculpa pra galera aí a ausência de vídeo aí, porque dá pra vocês terem uma noção, né, como que tá a cidade, né? Não tem como andar, muito difícil. Esses dias aí a gente andou só de Honda Bee, só. Porque é suave, né? O rolezinho de Bee é suave nesse trânsito aqui, mano. Não é um trânsito, não é um fluxo meio pesado. Ibis é tranquilo, moto leve, entendeu? Tu joga no meio e vai embora. Agora, moto pesada é mais complicado, esquenta muito também. Mas não dá pra ficar sem andar, né, mano? Mó... Mó seca de andar de motoca, mano, você é louco. Tinha que tirar de casa, não tem jeito. E lembrando, nós estamos em janeiro. Agora pra frente vai rolar aqueles rolezão lá. Top. O mano fazendo uma manobra no meio do trânsito aqui pra ajudar, né? Lógico. Faz parte. Afinal, é ano novo, né? Não podemos... Bicho, o negócio tá sério pra cá, hein? O pessoal tá descendo ainda a pé. Da hora. Deixa eu fazer um rolezinho ali, aí vou... Filmar alguma coisa pra vocês aí, vou tá colocando no canal aí. Desejar a toda a galera aí feliz ano novo, né, mano? De muita conquista, muita paz aí, no amor no coração e... Todo mundo realize seu sonho, fé em Deus que só Ele pode nos ajudar, entendeu? Só Ele pode nos ajudar, Ele que transforma nosso sonho em realidade. Dá pra dar uma aceleradinha aqui porque tem polícia ali, mano, sempre.
Os caras tá desviando o trânsito, mano. Brincadeira, mano. Tá jogando nós pra dentro do fluxo ali, ó. Até fechar a viseira aqui porque o bagulho tá louco. Pode dar bobeira aqui por causa dos homens, né? Seus homens. Pensei que tava liberado aqui pela praia, né, mano? Mas beleza. Deixa eu ver se o parceirinho tá comigo aqui. Tá comigo. Brother que anda com nós aí também nos... Sempre colando algum rolezinho com nós, caminhando dele também, entendeu? Rolê de família, lógico. Agora ferrou o esquema todo. Ferrou todo o esquema. É eu, mano. Ajuda o motoca, né, mano? Tá rolando um show ali naquela praça ali, ó. Queria passar na frente pra mostrar pra vocês, mas... Estamos entrando, desviou o trânsito aí. Olha isso, velho. Valeu, valeu. Os caras ajudam também, né, mano? Os caras tá sempre... Encostar pelo lado de cá ali no fluxo ali, mas da hora mesmo os caras tesourou o esquema ali, mano. Temporada a praia. A praia fica bombando, mano. A praia fica difícil, fica intransitável. Vou ligar por aqui. Falou, galera. Fica com Deus. Boa noite. Que esse 2015 nós estejamos juntos sempre. Muita realização, muita paz, muito amor no coração de todo mundo. E tamo junto, galera. Abraço. Fui. Fica com Deus, todo mundo. Vê se eu encosto aqui, mano.